E aí, gente boa, continuando Doom 3. Subindo aqui. Fiquei bem de costa pro inimigo, né? Se tivesse um monte aqui, já tinha levado uma. Eu tô usando laser porque minha vida não tá das melhores, ó. Com 49, ficar usando a arminha aí, ó. Vou acabar me ferrando. Ah, porra, caí lá no negócio. Espero que esteja salvo, né? Eu me lembro de ter salvado, pelo menos. Aqui. Ufa. Mas voltou novamente. É uns vagabundos mesmo. Onde tá a entrada? É aqui? Nossa, tá diferente o negócio. Vamos entrar aqui pra ele abrir aquele troço. Mais uma. Ah, ele não é tão previsível não. Você viu que ele abriu. Ou ele vai morrer agora, né? Oh, mas se ajuda bastante. Trocar de pente bem agora. Nossa, mais 27. Mais um. Os caras estão pegando um pelo, mano. Mais um, ó. Porra. Cadê o corno? Você já para bem na minha frente. Parece bem na minha frente. Ah, os caras estão a fim de me fuder mesmo. Ou eu tenho que sair correndo aqui e entrar lá dentro. Vamos entrar lá dentro, mano. Só que você não vai parar, não. Fechado. Acabar isso não. Tem alguma coisa errada aí. Vou ter que fugir agora. Eu tô tentando achar. Aqui ele não aparece. Aqui, achei alguma coisinha aqui, olha. Mas ainda só deu 30 ainda. Que é isso? Só deu 30, eu tô precisando de muito mais. Acho que se eu tivesse ficado lá. Atrás de mim. Tá vendo? Nossa, é um cara diferente, mano. Não tá morto. Não tá
tô achando porra nenhuma. Um cara diferente, né? Fudeu tudo. Cadê um jeito de eu... Aqui não tem nada pra apertar. Lá parece que é ruim de matar, hein? Vou ter que voltar porque aqui eu já fui mesmo. Já, não tem nada aqui. Tem isso daqui que você que me deu força aqui. Vamos ver o que tem aqui. Aquele bicho vai estar me esperando. Já tá aberto, mas não tem nada pra se pegar. Uma pobreza esse troço. Morreu. Mas ó, 61, cara. Deixa eu ver se tem. Aí eu tava com 100. Não conseguiu me arrebentar em 61. Vê se tem alguma coisa aqui. Não tem, só acabou, esgotou tudo. Mais uns dois, três desses, fodeu. Ixi, tem mais, cara. É, faz um barulho esquisito, né? Cara, eu acho que eu vou salvar isso aqui. É uma grande possibilidade de eu morrer. O personagem, né? Eu não. Tomara que não. Como é que faz pra voltar lá? Tem como voltar lá em cima? Então deve ter outra saída, algum outro caminho. Deixa eu estar aqui, cara. Agora tá atrás da porta. Não, é aquele mesmo lugar. Parece que eu vi um botão lá. Um elevador, mas eu não entendi nada. Tinha um lugar lá que tinha um botão com elevador. Eu não entendi porra nenhuma. Onde tá esse lugar? Acho que vai lá pra cima onde ele tá. É isso que eu acho. Vou virar aqui que vai sair porrada. Olha lá, tá vendo? Pô, já tá.
Tá me dando susto. Mas não é esse que eu tô com medo, é o outro. Olha lá, ó. Falei que ia sair na parte de cima. Mas aquela porta deve estar aberta. Olha, deve ser aqui, ó. Que é a diferencial. Só que você tá apavorado, você nem se toca. Será que vai aparecer alguma coisa aqui? Geralmente não aparece nada no buraco, né? Interessante. Acabou. Caceta, não. Tem aqui a cruz. O que, que é isso? Eu vou salvar isso aqui. Override. Isso. Tem umas partes aí que é complicada, né? Falou, gente. Até mais. Tchau, tchau.